Tenda da Cida, para todas as tribos. Oferecimento: Construgesso, a construção inteligente. E hoje a Tenda da Cida vai ser uma tenda especial, do jeito que eu sempre sonhei. Uma tenda assim, realmente dando visibilidade para os talentos da nossa cidade, os talentos que estão nas primeiras notas e nos talentos que estão introduzindo esses artistas nas notas musicais, na cultura, na arte. É um projeto muito bacana que tem aqui no artesanato, que se chama Primeiras Notas. Foi aprovado pelo Ministério da Cultura, né, através da Lei Rouanet. Tem os patrocinadores que a coordenadora vai me falar, mas mais do que isso, olha que bacana, mostra, Thiago, tem os alunos, os pais, a plateia, a coordenadora, tem os convidados especiais, tops, né, tem gente que é artista agora, já foi aluno aqui do artesanato, tem o que me trouxe aqui, que é o Cleitinho, toda essa banda maravilhosa e mais esses dois professores que fazem parte do projeto Primeiras Notas. Primeiro eu vou falar com a coordenadora para falar um pouco. Esse projeto teve patrocinadores, por isso que ele acontece, é isso? Com certeza. Os patrocinadores a gente agradece muito. Sem eles a gente não consegue trabalhar, que é a Masa, a Renovias, John Deere e Taba. E aí, esse projeto, você convive no meio dessas músicas? Você fica vendo as crianças desabrochar os talentos? Eu convivo, fico muito emocionada quando eu vejo acontecer, porque a gente acompanha o trabalho no dia a dia. É um projeto, dentre todos que nós temos, que vem se ampliando a cada ano. Com a colaboração da comunidade, esse ano nós conseguimos ampliar, temos a oficina também de canto coral. Realmente nós passamos por um período complicado financeiramente falando, mas com a colaboração de todos, o esforço de todos os funcionários, dos participantes, das famílias, da comunidade em geral e desses patrocínios, nós estamos conseguindo executar o primeiro semestre de 2016, com muita alegria, muito prazer. Bom, quero saber o que o Cleitinho preparou pra gente. Cleito, o que você preparou pra gente? Esse grupo de flauta, eu só quero destacar eles, porque eles faz 2 meses que eles já estão no grupo. Então, sempre a primeira música que a gente inicia, faz a iniciação, é aquela música Tom Jobim e Vinícius, Samba de Onda Só. Então, vamos fazer só uma pequena prévinha. Fala dos professores, é você? Ah, tem eu. Tem o John, que é o professor de violino e teclado. Tem o professor Thiago, que é de violão, iniciação. E tem o Fábio, que ele é de tambaú. Ele só vem na segunda e canto. Então, as primeiras notas, em 2 meses, já podem se apresentar. Vamos lá? Kiko, você é um dos nossos convidados, o Kiko Zamarian. Você que é do MPB, o que você acha? Imagina tocar Tom e... Nossa senhora, Tom Jobim logo de cara. Logo de cara, hein? Como que você vê isso? Olha, Cida, eu acho que para qualquer país, né? Acho que a mola propulsora de qualquer país é a saúde e a educação, né? Um país oferecendo isso para o cidadão, uma saúde, uma educação de qualidade... Acho que as coisas tornam-se mais difíceis, né? Mais fáceis, né? Menos difícil, né? Um país tendo educação e saúde de qualidade. E a música, recentemente, tornou-se obrigatória, né? Nas escolas regulares.
Eu achei que isso daí foi um passo fundamental, porque eu acho que a música, a disciplina música, ela faz toda a diferença, né, na vida da criança. E para comprovar isso, nós estamos vendo aqui, né, a garotada toda tocando sob o comando dos professores, tocando música de qualidade, Tom Jobim, Vinícius de Moraes e outras coisas, né, outros estilos, né? Convivência também. Exatamente, trabalhando em grupo, tocando, respeitando, conhecendo instrumentos. Eu acho que isso daí vai fazer uma diferença muito grande na vida deles. Rapaz, até lá na vida de adulto, viu, gente? Eu de manhã ficava escutando notícia, acordava, nossa, ficava até deprimido dia a dia. Agora coloco música MPB, tô colocando jazz. Sabe que meu astral melhorou? Bom, mas pro astral melhorar mesmo, vamos aproveitar que o Kiko tá aqui, ele já pode cantar. A gente precisa. É preciso saber viver. Olha aqui, eu vou conversar agora. Vamos ver. O Renato Felizardo da Cunha, você é pai do Gabriel. Quem que é o Gabriel? Levanta. Ai, que lindo. Fala pra mim, Renato. Eu tô emocionado, imagino você. Ah, com certeza, né? Como o Cleitinho mesmo disse, né? Com 2 meses, olha aí, já tocando as primeiras notas dele. Então a gente fica muito emocionado com isso, né? Quanto tempo teu filho tá no artesanato? Já faz 2 anos. Você percebe uma diferença? Com certeza, e até mesmo aqui no artesanato, como na escola, isso faz toda uma diferença para a criança. Vida, né? Com certeza. E a Janaína dos Santos? A Janaína é mãe do José Eduardo. Cadê o José Eduardo? Que lindo. Fala aí para mim, Janaína, você percebe uma diferença?
Com certeza, as atitudes das crianças começam a mudar, né? A disciplina, a organização, o interesse, né, em querer aprender. Com certeza faz diferença. Vocês imaginam, gente, vocês que são pais, as músicas boas que eles estão tocando, né? Bom, aqui do meu ladinho tem uma pessoa que foi aluna do artesanato. É, você foi aluna do artesanato faz pouco tempo? Faz, é. Que é o Matheus Jorente, dispensa apresentação. Fala aí, Matheus. 14 anos, eu acho. Você tinha 14 anos? Não, faz 14 anos. Mas eu tinha... Não tava já isso, tinha essa idade mesmo, né? Não, tinha 15 na época. E tinha música, assim? Não, na verdade tinha. E eu lembro que uma vez, acho, faz tanto tempo que eu nem lembro se era nesse salão. Acho que não tinha, foi reformado. Era esse, né? Então, na verdade, tinha uma banda, a gente tocava também aqui. Desde aquela época já, né? Depois eu tocava na igreja também. E a gente fez alguns shows aqui na época era KLB que estava estourado. Como se fosse hoje, tá vindo na minha cabeça agora. A gente cantava aqui no artesanato também. Passa um retrocesso vendo essas crianças cantando, esses jovens? Sim, claro. Tocando, quer dizer. Eu me vejo neles, né? Ah, que lindo. Naquela época, daqui a 14 anos atrás. A música é vida, né? Música, mesmo que você não siga profissionalmente, música é vida. Ah, é. É muito bom. Muito bom para quem canta e pra gente que escuta. E o Matheus Jorente preparou do seu lado? É isso, né? O Cleitinho preparou para mim. Que né? Música é essa, Cleitinho? Essa música é do Nando Reis, mas só que essa versão vai fazer a versão que é do Jota Quest. Não, mas aí eu escolhi, pessoal, ele tem um timbre, né? É parecido, um timbre meio igual, assim, falou, canta essa, já que os alunos já estão tocando, olha que bacana. Aí aceitou, então vamos em frente. Exatamente. Você tinha noção que tinha uma orquestra na nossa cidade com essas jovens? Tive o privilégio, né, de uma outra vez no teatro, conhecer todo mundo, esse projeto maravilhoso. Ah, você cantou? Cantei. E me emocionei também de ver essas crianças e esse pessoal que batalha tanto para que isso aconteça, né? Então vamos lá? É muito bonito, vamos lá. Agradecer a toda a equipe que está aqui, o Thiago, o Gustavo, né? Tem Gustavo na foto, Gustavo na câmera. Obrigada, vocês são demais. Thank you.
Não senta não. Vamos aproveitar que você está no ritmo do Jota Quest. Tem um aluno aqui que é maravilhoso, toca, e eu tenho certeza que ele vai cantar bem. Está escondendo de mim ali. Cadê ele? Paulo, cadê? Vem aqui. Chegue, Paulo. Paulo, ele é fã de quem? Paulo do Matheus. Eu sou fã dos dois. Até que enfim encontrei um que é meu fã, cara. Tiziano. E Paulo, tudo bem? Então vocês dois estão convidados a cantar o sol. Pegue, Paulo. Você não me leva a nada. Eu não te escuto mais. Você não me leva a nada. Se quiser saber pra onde eu vou, onde tem a sol, é da lá que eu vou. Da visibilidade para todos que estão aqui. Desse lado. Esse lado aqui é o grupo de flauta, e como eu já disse, eles começaram, são os iniciantes, começaram agora há 2 meses. Vamos lá, vamos apresentar, vamos falando os nomes: Richard, José, Felipe, Vinícius, Douglas, Miguel, Pedro, Gabriel. E olha, só menino, falta uma menina aí nesse grupo, hein? Bom, daqui é o grupo de metais. Aqui é o grupo de metais, saxofone, tem o clarinete, tem o trompete. Quer apresentar? São todos alunos, vamos apresentar você. Davi. Jade. Jade. Vitor. Tiago. Tiago, você? Ria. Leonardo. Não tem nome de artista aqui, de cantor? Você, linda. Beltânia.
falei. Ali atrás o Paulo. Tem mais um aluno ali que tá escondidinho. Deixa eu ver como que ele chama. Paulo. Paulo também. Ah, é, são os Paulos, né? Tem o professor, né? Os dois professores aqui. Ah, esse é fofo, gente. Esse é fofo. Como que você chama? Otávio. Otávio? Teus pais estão aí? Nossa, vocês estão perdendo. Isso é demais. E tem dois convidados especiais. Na bateria, né? Fala seu nome. André. André, o André toca por aí também, André? Como que é? Ah, toquei muito, agora eu tô meio parado. Você tá ajudando aqui, dando uma força. Esse aqui eu acompanho, quantos anos que eu te conheço? Ah, bastante tempo, né, Cida? Te apresenta pro pessoal. É, meu nome é Márcio, né? Você tá no baixo. O baixo hoje. Você sabe que eu aprendi a importância do baixo conhecendo ele e o Jean Mendes. Então é com vocês essa banda, essa orquestra maravilhosa. Agora o Cleitinho parece que preparou, esqueci de alguém. Ai! A linda do teclado. Obrigada, Kiko. Fala seu nome. Alexandra. Alexandra. Bom, esse, eu gostaria de entrevistar todas as horas, saber da história deles. Um dia ainda vamos fazer um especial maior. Vem cá, Cleitinho, o que vocês vão apresentar agora? Vou apresentar agora uma da Curdense, né? E eu só posso só enfatizar uma coisa. É que tem alguns alunos aqui que já não estão mais no artesanato. Mas só como nós fizemos algumas apresentações, você estava presente, a gente sempre convida elas, né? Que é a do teclado, violão, tem os meninos também. É, já estão lá, já estão seguindo o caminho. Já formaram aqui, já está trabalhando, estudando também, fazendo técnico, faculdade, assim. Vamos ver, você é uma que não está mais aqui? Onde você está? Agora eu estou na escola, que eu também estou dando aula de violão agora, eu e a Alexandra. Duas estão dando aula de violão? Que legal, gente, olha que bacana, multiplicadores. Tem aqui quem já foi do artesanato, tem o Kiko Zamarian, que ganha prêmios e mais prêmios, acabou de ganhar um prêmio agora esse fim de semana. Gente que já era daqui, tá dando aula, é muito bacana isso. Creedence. Agora a Eva Lima. Vem cá, Eva. O que você vai cantar pra gente, Eva? Não quero dinheiro. Bom, eu era fã do Tim Maia, sou fã do Tim Maia, mas eu discordo dele, viu, gente? Que a gente tem que querer dinheiro. A gente precisa, né? Então, com vocês agora a Eva Lima, que representa todo mundo. Ela representa os pais, representa os professores, representa os alunos. Pra você bondade.
Olha, que país é esse? Eu ainda não sei, mas olha que mococa que nós temos aqui, com talentos especiais. Queria agradecer a todos. E queria agradecer. Uma gratidão para todo mundo que está presente, que está assistindo. Dizer que realmente foi uma noite especial. E vou lançar um desafio para fechar a tenda de hoje, que os três convidados, fora os músicos, né? Os três convidados cantores, façam uma voz só aí, tem jeito? Tem? Então... Gente, obrigada. É isso aí. Yeah.
pode até brigar com a louco, morrer pra solidão. É preciso me cuidar, na cidade não sofrer. É preciso ser.